Fala galera, aqui é a Ufa Games, trazendo aqui mais um vídeo para o canal e dessa vez estou aqui no Heavy Truck Simulator, na nova atualização do jogo, a versão 1.76, onde adicionou um novo caminhão no jogo, que é o Mercedes-Benz Atego B-Truck 2425. Então já estou aqui no menu do jogo e bora correr aqui pra garagem pra mim tá mostrando essa beleza. E eu já coloquei uma skin bem simples nele, eu vou estar deixando aqui na descrição o modelo pra você tá fazendo as skins. Ainda não foi liberado no horário que eu tô gravando esse vídeo, mas eu peguei apenas a carroceria, onde é igual do 1620. Porém, eu ia pegar os detalhes, porém os detalhes não são igual. Como era um caminhão da Mercedes, eu já ia colocar aqui na frente a logo da Mercedes e colocar um lameiro bem bacana mesmo. Porém, não está liberada ainda, não tem os detalhes liberados. Porque se eu colocar um detalhe, deixa eu colocar pra vocês, deixa eu vir aqui em detalhes. Vamos não procurar e vamos adicionar detalhes. Beleza, vamos não carregar aqui, ó. Pode ver que vai bugar aqui, ó. Pode ver que é um pouquinho diferente os detalhes do Atego comparado pro 1620. Então vamos botar padrão aqui, vou só pegar novamente a minha carroceria, onde eu tenho aqui, eu já utilizei aqui no canal, que é do 1620, tá combinando bastante. Coloquei tudo vermelhão, tudo redzão. E bora clicar em dirigir esse veículo, porque eu já estou com uma carga de trator aqui na Fazenda Alvorada e Nova Galiléia. Deixa eu tirar aqui dessa câmera e mostrar pra vocês esse lindo caminhão, que é um caminhão muito bonito, 2425 da Mercedes, o Atego. Olha só como ele que tá bonito. Deixa eu mostrar os detalhezinhos aqui, ó. Aqui são os faróis dele, né? Tem a logo aqui, que seria do Mercedes. O painel dele aqui, o painel de vidro, é enorme. Olha o tamanhão do vidro pra nós tá vindo. Tem uma visão bem ampla do local de fora. Mostrando aqui, um pouquinho por dentro, tem um bugzinho bem suave aqui das mãos do cara. O cara tá segurando o quê? Não tô entendendo. O cara tá segurando o quê por ali? Mas aqui está o B-Truck. Olha só, galera, pra você que não sabe, isso aqui são duas rodas. São duas rodas chamadas B. Duas rodas aqui na frente, onde se eu virar aqui pra direita, vira as duas, pra você que não sabe, tem muita gente que não conhece, e pra esquerda a mesma coisa, então ele tem uma força bem maior, e pra fazer curva é bem legal. Eu estou carregado aqui de tratores, que é uma carga que particularmente eu curti bastante, estava bem curioso pra mim estar utilizando ela aqui nos vídeos, né? Então já foi a primeira carga que eu peguei aqui, e eu vou tentar dividir em duas partes esse vídeo. Se a gente conseguir a meta de 1000 likes em uma hora, já vai estar saindo a viagem completa. Digamos, eu vou fazer 20 minutinhos por aí, 15, e depois eu faço o restante da viagem em outro vídeo, beleza? Esse vídeo vai estar saindo às 11h20, 11h30, e se vocês, se a gente conseguir 1000 likes em uma hora, já sai a 1 hora da tarde por aí, já a continuação dessa viagem. Então, galera, bora apoiar aí. Hoje vai ter maratona de vídeo, vai ter bastante vídeo pra você estar assistindo, e olha só como que ficou legal. Vou mostrar um pouquinho melhor essa carga. Olha só esses dois John Deere, esses dois lindos tratores aqui dentro. É bem a cabine deles, tá meio que fechada pra não... As cabines deles são fechadas, pode ver que tá tudo escuro ali por dentro. E o pessoal colocou um sulfilme bem escuro, na verdade é uma proteção pra não danificar nenhum vidro, porque aqui é uma região de fazenda, bastante estrada de terra, pode voar alguma pedra no vidro ou algo do tipo. Vamos tá saindo aqui da Nova Galiléia, que é a cidade onde é que eu moro aqui no jogo. Vou passar ali na minha casa, mostrar pra vocês onde é que tem minha humilde residência. E ali já tem uns bichinhos, olha os bichinhos aqui. Vamos dar uma buzinada aqui pros bichinhos. Aí, molecada, saiu os boizada com as vacadas. Falou, não quero mais ouvir nenhum murro de vocês. E bora tá curtindo aqui com os tratores. A gente vai tá levando essa carga lá pra GK Logística. Então a gente não vai fazer esse trajeto de fazenda pra fazenda ou de empresa pra fazenda. A gente pode estar pegando em fazenda e levar pra empresa e vice-versa, ou empresa pra empresa, sem vir nas fazendas. Porém, eu já tava por aqui, tava ali na minha casa, e logo baixei aqui a nova versão. A atualização não tem data, mas talvez é pra tá saindo hoje de noite. Eu não vou confirmar nada, mas o Emerson me falou ontem mesmo, sexta, às 7 horas da noite, que talvez iria sair hoje mesmo, sabadão aí, pra você estar curtindo. E olha só como é que tá, eu já vou mostrar o interior aqui, que essa ponte aqui é a ponte do Kakai, né, que a gente pode estar caindo direto, porque tem umas tábuas. O cara que construiu isso aqui, um era vesgo e um não via nada, né, o cara era cego, porque olha só aqui o jeito que ficou, tá bem tortazona essa ponte. Olha só, o cara já puxou aqui pro lado uma outra tábua e a gente já vai meio que enviesado nessa ponte aqui, olha. Olha só que da hora mesmo essa carga, e também o Atego é muito legal. O ambiente que ele tem aqui do vidro, olha só o tamanhão que a gente pode estar olhando por aqui. Se tivesse algum ajuste de banco seria bem legal. O interior dele não é original do 2425 Atego, não é original. Eu vou tentar deixar o volante original aí, né, o interior original aí na tela, mas é desse jeito. Mas eu curti bastante, né, nem dá pra, tipo, sempre... É um pouquinho difícil deixar sempre 100%. E galera, mano, tem que ficar feliz sempre tendo novas atualizações aqui no jogo. E eu curti bastante. Aqui tem a madeireira aqui na direita. E vamos dar aquele tutu
E ali na frente a gente já vai fazer, acho, a nossa primeira ultrapassagem com o Atego. Vamos ver, o Pet Black já vai entrar aqui e já vai ser a nossa primeira ultrapassagem aqui nesse combunho. Olha só quanto veículo tem aqui. Passamos Peugeot, passamos caminhoneta, passamos um Golf ali, não, o Peugeot também. E o pessoal deu umas dicas muito legais de trocar o tráfego de veículos, que sempre tá o mesmo, podia colocar igual Fusca, Gol Quadrado, alguns veículos assim que seria bem legal, só trocar mesmo o 3D do veículo ou fazer mais algumas coisas. Eu acho que seria uma ideia bem legal pra sempre ter algumas novidades no jogo, mas em si, tô curtindo bastante, sempre novidades todas fim de semana, toda sexta e sábado, e vamos estar esperando aí. Se você já tiver feito alguma skin e quiser me mandar, manda na fanpage, que o meu amigo Pedro Henrique tá dando uma administrada por lá e tá me mandando sempre que é uma mensagem importante, ele passa ali, que tá respondendo a maioria das galera e me passa a pergunta se há alguma coisa do tipo skin, ele vai lá e me manda se alguém mandou e eu mando um salve no vídeo, beleza? Aí, ó. Mandar um salve também pro Pedrinho lá do grupo do HTS. Se eu não me engano, eu tinha utilizado a skin dele no vídeo passado, onde eu dei algumas informações sobre a Tego, aquele conjunto laranjão pro 1620 baú. Ele que fez, então um salve, salve aí, mano. E vamos tá saindo aqui de Nova Galiléia. A gente já vai iniciar pegando uma serra. Já podemos ver que é bem potente. A gente fez uma ultrapassagem bem boa. É claro que a gente tava um pouquinho mais rápido que os outros veículos que recém tinha entrado na rua principal ali de Nova Galiléia. Digamos que os veículos não estão 100% inteligentes, os caras ainda compraram a carteira, mas já estão melhorando bastante aí do que antes estavam batendo. Vocês também tem que cuidar para não entrar contramão, senão os carros vão grudar na sua carga, que eu já tirei aqui bastante, 7% já foi danificado na minha carga. Não vou receber 100% da minha entrega, mas não faz mal, porque o pad break ali eu vou botar na multa dele, né? Se eu não me engano, onde é que eu bati? Eu devo ter batido em algum local ali sem querer. Alguma coisinha, eu acho que foi na saída da empresa. Ou já tava assim, cara, eu já tava assim, porque eu já tinha iniciado o vídeo, porém deu alguns probleminhas e eu acabei batendo, estacionando na minha casa. Bati na árvore que tem ali atrás, uma árvore de laranja, acabei batendo com a carga ali. Já vamos fazer a segunda ultrapassagem aqui e curtir. A potência desse Atego é muito forte, sendo o Bitru que a gente já imaginava assim. E o preço desse caminhão está custando 230 mil na loja do jogo. E o modelo real, muita gente pode estar falando, nossa, é muito caro. Não, galera, tá até mais barato, cerca de 20, 30 mil mais barato que o valor normal. Se eu não me engano, o valor normal desse caminhão é de 200 a 260 mil. Tem gente que cobra, né, que esse é o valor normal aí do Atego 2425. Ainda mais por ser bitruque, todo caminhão bitruque é um valor bem alto mesmo. E vamos nessa aqui, fazendo a nossa viagem com tratores. Tá bem bonitão os tratores aqui no jogo, tão bem feitos, né, tão bem legal. E é isso aí, cara, vamos nessa. Deixa vocês curtir um pouquinho o som, que o pessoal gosta que eu paro de tagarelar pra te falar, porém eu curto. E tamo junto, vamos nessa. O ronco dele tá igual do 1620, eu acho que tá igual mesmo. E eu quero que vocês deixem aí nos comentários, nesse exato momento, que peso, quantas toneladas você acha que tem, ou toneladas ou quilo, nem sei direito. Porém, vamos tá adivinhando qual é o peso dessa carga. São dois enormes tratores, não me engano, 85, 70, não é esse modelo não. Mas eu acho que 750R, não tem um modelo aqui no trator, né, não tem um modelo aqui. Mas já dá pra ver que são dois tratores da John Deere. John Deere, pra você que não sabe, é fabricante de tratores agrícolas, né, já dá pra ver, mano. Dois grandes tratores aqui, e eu quero que vocês deixem aí nos comentários o peso dessa carga. Qual o peso dessa carga? Quantas toneladas é? Você pode deixar aí, ó. Olha só, tá balançando tudo. Deixa eu botar aqui, olha só, subindo e descendo aqui, vamos dar uma seguradinha. E vamos fazer mais uma ultrapassagem aqui, porque esse veículo vai ficar na frente aqui, esse Peugeotzinho bolado, que incomoda bastante gente. E vamos tá entrando aqui. Vamos olhar aqui pro lado já, ver se dá pra tá fazendo a entrada. Acho que já dá sim. Vou dar uma seguradinha aqui. Dá pra tá fazendo sim aqui a entrada na rodovia de saída de Nova Galiléia. Aqui pra trás você pode estar indo pra Rondonópolis, Cuiabá. E aqui pra frente a gente vai pra Campo Grande, Maringá e Ribeirão Preto. Essa viagem pode ser até um pouquinho longa, até mesmo por ser lá no Paraná, Curitiba é bem longe, né? E eu não sei se eu vou conseguir estar fazendo a viagem completa. Mas quero estar fazendo a viagem completa aqui com vocês, como muita gente pede. Pra mim estar fazendo uma viagem bem longuinha aqui. Mas vamos nessa aí, tamo junto.
Vamos tentar fazer umas quebradas de asa aqui, isso é louco, tio. A gente vai bater numa placa ou acabar falecendo, batendo aí de frente com algum caminhão. Olha, quase que eu não botasse em primeira pessoa aqui no interior, já teria dado um grande acidente, eu me chocando direto com esse grande caminhão. Na verdade, o grande ônibus, né? Nossa, não sei como eu falei caminhão. Mas pode ver aqui o balanço do caminhão tá bem legal e tá bem potente na estrada. Vou bater aqui, nossa senhora. É, a quebrada de asa fica um pouquinho difícil pra nossa fazenda. Até mesmo porque é truque, né? Se fosse uma carreta seria um pouquinho mais fácil. Mas olha só o jeito que já tá fazendo as curvas, tá bem bom mesmo. A velocidade, a física dele tá bem bacana. E também fazendo as curvas tá bem perfeito, olha só. Tá bem certinho mesmo pra fazer essas curvas aqui. E tá bem legal. Não vejo por esperar quando tiver oficina aqui no jogo pra nós estar modificando todos esses pneus, todos esses rodados do caminhão, que eu acho que vai ser muito legal pra gente estar modificando aí os rodados do caminhão e entre outras coisas que a gente pode estar modificando. Eu já vou ter que estar parando num poço pra mim estar dormindo, tirando aquela soneca, porque já tá quase 100%. Se não me engano, tem um pedágio aqui na frente. Quando a gente passa pelo pedágio, acaba reiniciando todo o nosso exame de fadiga. Vou segurar aqui. É que é ultrapassagem proibida. Tem um caminhão ali, nem adianta eu tentar fazer essa ultrapassagem, que eu ia acabar me ferrando e danificando bastante da minha carga. No jogo não tem nenhum sistema de danos do nosso caminhão, apenas a carga, menos mal, porque senão eu ia bater direto aí na traseira dos veículos e estaria sempre danificado. E vamos prosseguir aqui na nossa viagem. Uma export aqui na direita, já ultrapassando ela também, porque nosso 24-25 é muito potente. E olha quem é que tá aqui na frente, é um caminhão. Vamos reduzir aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui se dá pra ultrapassar aqui no pedágio. Mas vai ser difícil fazer essa ultrapassagem. Vou pegar a última cancela aqui, porque esse caminhão tá até devagarinho. O pessoal anda aí com o acelerador meio que encurtado, tem medo de acelerar. Mas como a gente é ninja aqui na estrada, a gente acelera com tudo e podemos nos divertir bastante. É isso aí. Vou esperar aqui carregar novamente o novo cenário. E pode estar vendo ali todo o meu exame de fadiga e já reiniciou. Pra você que não sabe, a fadiga é o sono. Pra você que ainda não sabe, é isso. E vamos nessa. Olha só como tá bonitão essa carga. Vermelho combina bastante aqui com a Tega. Eu curti bastante o vermelho. Até mais porque dá uma vida no caminhão. Se você dá uma olhadinha aqui, fica muito mais vivo o caminhão do que um branquinho. Eu acho muito bonito mesmo o Atego aí, da versão dele toda vermelha, toda red, né? Aí sim. Na frente tem um posto, eu até ia abastecer, mas nem adianta eu estar passando abastecendo ali. Melhor prosseguir do jeito que nós estamos, depois a gente abastece, né? Se eu não me engano, eu não vou fazer viagem completa não, até mesmo por ser um pouquinho longa. Vou tentar fazer até quase início de Curitiba, até por ser longo, porque a gente vai ter que estar passando por Campo Grande, eu acho ainda. Ou vamos pegar o sentido de São Paulo. Eu podia pegar o sentido de São Paulo, né? Não sei onde é que tá marcando o GPS. E o problema que tava no GPS, galera, que muita gente tava reclamando, é quando você pegava uma carga, se não me engano, em Campo Grande também tinha isso, que bugava, né? Ribeirão Preto, Campo Grande. Então vamos pegar Ribeirão Preto aqui na frente já. Acho que a gente já vai pegar Ribeirão Preto, hein? Acho que sim. Que bugava, sempre marcava pra nós saindo pra Rondonópolis, lá na PRF, na Polícia Rodoviária Federal. Sempre tava marcando pra lá. E agora isso já foi corrigido pelo que o Emerson falou. Ele até pediu uma opinião lá do pessoal, onde é que estava dando alguns problemas. E eu falei que quando eu peguei a carga pra mim, de Campo Grande pra Curitiba, marcou pra lá. Quando eu entrei aqui pra esse pedágio que abre a cidade de Nova Galileia, marcou lá pra mim tá indo pra Rondonópolis. Então, esse era o problema. E já foi corrigido, porque muita gente estava até reclamando disso. E que bom que já foi corrigido isso. Campo Grande é reto, Coxim também. Se eu quisesse Campo Grande aqui pela direita, pra esquerda é o quê? Acho que pra esquerda não tá liberado, né? Ainda não está. Coxim, uma cidade eu nunca ouvi falar. Vamos prosseguir aqui. Já tem vários veículos aqui na frente. Já vamos ultrapassar mais um. Vamos fazer o quê? Um pro lado. Acho que eu bati no de trás, hein? E outro pro lado aqui também. Nossa, mano, bateu em tudo. Deu uma mega arranhada ali na carroceria.
mas não faz mal. Pode ver aqui no retrovisor tudo funcionando certinho, tudo corretamente e muito bacana mesmo aqui o Ateco. Olha só como que tá bonito esse caminhão, hein? Curti demais, hein, galera? Achei muito bonito. Só esperando aí fazer algumas skins pra ele. Eu acho uma grafitada, será que combina? É que a frente dele é bem pequenininha e bem espaçosa. A parte do vidro ocupa bastante. Vai ser legal, com certeza, fazer os vidros pra ele. Eu vou curtir bastante fazer uns vidros modificados, porque tem muito espaço pra nós modificar no vidro. Tem muito espaço pra nós adicionar adesivo. Muito espaço pra nós estar colocando os agrupamentos. Então, mano, vai ficar muito da hora mesmo. Tá colocando bastante coisas aí no vidro do 2425 Bitruque, o nosso Ateco novo aqui no Rave Track Simulator. E agora aqui na frente eu já vou estar fazendo essa. Olha só essa linha de imagem aqui. Pra você que não notou, o Ateco é arqueado. Sim, galera, ele é todo arqueado, todo bonitão. Ele tem toda a parte de trás levantada. Pra você que não sabe, arqueamento é o quê? Levantar a carroceria e ficar bem baixinho aqui, ó. Ó o pôr do sol aqui. Eu queria pegar esse sol, hein? Aqui, ó. Que eu acho muito legal, porque você bate no sol e olha só como é que fica. Fica muito bonito mesmo desse estilo, olha só. Muito top, hein, galera? Curti. Vamos nessa aqui na frente. Deixa eu ver que cidade aqui. Acho que é Campo Grande, se eu não me engano é Campo Grande. Tô marcando aqui. Depois de Campo Grande tem uma estrada bem longa, até mesmo pra tá chegando em Maringá. Tem uma estrada muito grande mesmo. E vamos tá vendo a velocidade que ele vai. Tá suportando bem a carga e tá mantendo, se eu não me engano, entre 80. Vamos tá vendo, ele é bem mais potente com 16,20, até por mesmo sendo bitruque, com certeza vai ser muito mais potente aí com 16,20. Comparado a 16,20, vai ser muito mais potente. E vamos nessa. É isso aí. Mas pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Se gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu gostei. E você que é novo aqui no canal, se inscreva pra você não estar perdendo os próximos vídeos. E tchau!